Bricks. Ai, que humilhação, meu bem. Embaixo das montanhas cobertas de gelo de Delfos, aguarda o templo do oráculo. Amaldiçoada pelos estranhos poderes de sua câmara, a vitória do campeão é tão incerta quanto o chão. Comecem! Lute como quiser! Todos que entrarem em casa. Ah, retrô! Precisa assistir o bagulho, né, caralho? Tá louco? É maluco. Vai ser absurdo. Prepara. Ih, caiu. Já começou bem pra aquecer. Começou caindo. Como quiser, o vencedor será meu escravo. Olha, bora, que eu tô transmitindo, carai. Isso aqui vai virar vídeo. Você não reparou ainda? Se nós jogar agora, não vai dar pra assistir os caras jogando, pô. Uma luta até a morte pelos deuses. Completamente. É 1-0, né? Aquela não valeu, fica aí. Mesmo assim, o Blazer consegue ser mais rápido que o... Como é que é? O chamado da luta. Isso não nos diverte. Eita, pegadinha de malandro. Nada mais, eu meu irmão podia derrotar todos vocês. Intervenção dos deuses. Poxa, agora que eu reparei que o Bruno tá de Ares. Pensei que ele, que o Bruno tava de Ares. Tá bom. Não importa. Todos me cercam. Eu não entendi essa capa aí do manuscrito. Vou lá dar mais. Dá mais força física, né? Mas ela perde defesa, né? É bom deixar a armadura completa lá de
de guerra, eu acho, né? Toda dourada. Se orar, sim. Por que não? Pode sim. Canal da treta é com nós mesmo. Ganhando, perdendo, nós tá aí, velho. Tá aí. Vai dar um trabalho da porra pra eu ficar cortando as partes, velho. Nem tanto, né? Mas cê é louco. Nem sei quantas as lutas que vai ser, mas. Enfim. Amanhã mesmo acho que vou soltar alguns vídeos. Uns dois, eu acho. Se vocês têm que lutar, pelo menos me divirtam. Amistoso, né, galera? Amistoso. Os caras levam sério o que quer, né? Pega essa mãozinha. Os caras levam sério o que quer. Leve na zoeira. Que não é um campeonato, né? Se fosse um campeonato, até. O cara levava a sério mesmo. Ele pegou, hein? Matou. Foda é isso. Pegou o inferno de ar, já era, velho. Ainda no alto ainda. Só defende, pô. Como é? Caralho, eu nem vi, mano. Tava de olho na luta. O Olimpo está observando. Sabia que ia cair, velho. Perto do buraco. Em qualquer um que usava item ia cair. Essa tela é horrível também pra tirar aqueles. Cheio de buraco, mano. Só do arcozinho mesmo que é da hora lá. Jogar. Mano, faltou o Gabriel aqui, né, mano? Resta um minuto. Onde está o Gabriel, mano? Gabriel Pro. Gabriel Poseidon. Se tivesse aí também ia jogar, mano. X1. Seus são. Restam 30 segundos. Ah,
Diablo 5. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Lute. Nossa cidade sofre em suas mãos. Revanche do mano Pico? La revanche? Fórum de Hércules. Sei não. Então vai pensando aí enquanto o fight tá rolando. Tá retro, caralho. Retro mais pro. Tem alguém do fã-clube do retro, é? Tem os caras falando retro aí. Só faltou aparecer de pompom. E de torcida. Atropo me irro. Como eu sou burro, pulei bem em cima do bagulho. Yo versus Atropo. Se o Atropo quiser jogar, se o Atropo quiser rugar, vai chamar ele também, pô. Não tem problema não. Intervenção dos deuses. Olhando a visão aí dele. Retro deve estar com a vontade de jogar da porra, no paraquedo, velho. Comeu doce. Comeu chocolate, é. Rapaz, um paraquedo, velho. Tá parecendo. Qual é o nome do outro lá? Esqueci o nome dele.
O Yuri, cara. Você é louco, o bicho não parava quieto, velho. A tropa me tenes medo. Será? Não pode ser. Não pode ser. Botinha sem tudo. O bicho tá flutuando ali, velho. Parece que tava flutuando ali. Bora, Bill. Intervenção dos deuses. Retro fazendo merda de novo. Bicho não para quieto, velho. Tá com fogo, carai. Que porra é essa, velho? Quase acertou os caras lá, velho. Pegou vida, hein? Resta um minuto.
Restam 30 segundos. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Cinco, três. Talvez devêssemos tentar outra criança. Agora é a nega. Você tá doido. Vê, fica pra lá e pra cá, velho. Pegou o cara e falou, mano, eu vou tirar ele na próxima, se ele ficar de... Ficar inquieto. Comecem. O bicho sabe ficar parado, velho. Tá elétrico. Oi, oi, oi. Sou seu fã. Aí a tropos, o Horácio quer tirar um x1 contigo, velho. Vai aceitar? Falou que tu tens medo? Oi, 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 bicho, não para quieto, velho. Tá com fogo no rabo, caralho. Cê é louco. Olha, o bicho vai até lá, mano, apertando triângulo L1. Cê é louco, velho. Ih, intervenção dos deuses. Lá vai pegar o cara de novo. Sai daí, doido. Sai do meio dos caras, porra. Meu Deus do céu, velho. Oi, oi, oi! Cê é louco, velho. Eu tô tendo eficiência. Já tá aparecendo mesmo. O bicho não pode se mexer, velho. Cê é louco, velho. Pegar medo, velho, mas o cara tá dando medo.
vez dois. Manhã é dia de chuvas. Fim de semana é, pô, até sexta-feira. Basta ter o chuva. Mas ela não. Esse chimelo é tranquilo, pô. Dois, hein? É que o mano aqui tem tanto lag, né, mano? Intervenção dos deuses. Aí que você é louco. Fica injogável. Caçador de riquezas. Sequência de baús. Resta um minuto. Acho que esse gringo mora no Brasil. Mora na fronteira, caralho. Calma, Tê. Restam 30 segundos. Thank you.
10. Nossa, eu pensei que ele 9, ia 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mano, Bolívia. Nós interpretamos mal a profecia do oráculo. Muito dois, hein? Bom jogo, hein? Massacre.